Oi, gente, tudo bem com vocês? Espero que sim. Comigo está tudo bem, graças a Deus. E hoje eu trouxe para vocês as minhas impressões desse perfume aqui: olha, o Egeu Choque do Boticário. Tá bom, ele é bem cheiroso, bem gostoso. Seu borrifador maravilhoso, o um frasco bem encantador, um rosinha assim, um rosa bebê, muito lindo e perfeito. Ele vem nessa caixinha, olha aqui, muito bonitão. Então vamos lá, vou falar um pouquinho para vocês as suas notas. Bom, gente, olha. Esse aqui do O Boticário, ele é um ele é assim um, um, considerado um Deu colônia, tá? Ele é classificado assim. Ele é um perfume oriental abaunilhado, feminino. Ele foi lançado em 2011. A perfumista que assina essa fragrância é Marion Costero, tá? E as suas notas de topo são chantilly, bagas vermelhas, limão, limão verdadeiro, né? Tá aqui, Amalfi e pêssego. Notas de coração: chocolate mexicano, leite e flor de laranjeira africana. Fundo: baunilha, benjoim, sândalo, notas amadeiradas, âmbar e almíscar. Perfume maravilhoso, gente. Fantástico. Eu senti um pouquinho assim quando eu borrifei ele a primeira vez, eu senti um pouquinho do do Egeu Vanilla Vibe. Tem assim um um DNAzinho dele, tá? Eu não sei que nota que tem assim que é igual, apesar que tem várias notas, né, como o âmbar, o sândalo, baunilha, né? Tem também no outro. Então essa misturinha aí deu assim um pouquinho da do cheirinho dele, mas depois de algum tempo ele fica diferente do outro, tá? Eu gostei muito, é um perfume assim bem presente, sabe? Ele fixa bastante na pele, ele projeta também bastante. Não é um perfume bobinho assim de de criança, não. É um perfume, um perfume assim de mulher mesmo, tá? Gosto muito desse perfume, gostei muito de de ter assim adquirido ele, super aprovei. Perfume maravilhoso. É a combinação, assim, do cheiro dele, fica fascinante, tá? O chocolate com o creme de leite e o chantilly, deixa ele ainda mais apaixonante. De, assim, tem um, um toque final, assim, da flor da, da laranjeira com o damasco, que fica, assim, apaixonante esse perfume. Perfume maravilhoso. Não, não, é aquele perfume assim que precisa dar muitas borrifadas não, que ele na minha pele ele se comportou muito muito bem. Gostei muito da da performance dele. Maravilhoso. E super recomendo esse perfume, gente. E falando também da sua latinha, que é maravilhosa, lindinha, né? E é isso aí, pessoal, que eu tenho para falar pra vocês. É um perfume que projet, projetou bastante na minha pele, fixou bastante. As suas notas sobressaem bastante aqui, o chocolate, tá? A flor da laranjeira também, eu sinto um pouquinho dela. A baunilha explode nesse perfume. Fica fantástico, fantástico mesmo. O âmbar também deixa e o sândalo deixa ele bem cremoso, bem gostoso, tá? Perfeitinho, perfeitinho esse perfume. E o perfume que leva leite, né, gente? Ele já. Ele, ainda mais, ó, leite, chocolate, ele fica super cremoso. É um perfume, assim. Formiguinha. Perfume de se apaixonar. Ele é docinho na medida. Ele também tem um pouquinho. Tem notas amadeiradas nele. Né? Gostei muito. As bagas vermelhas também, assim, deixam ele bem sedutor, bem. bem gostosão. Maravilhoso. O Boticário está de parabéns com esse perfume, tá? E é isso que eu tenho para falar para vocês dele, pessoal. E peço para vocês, se vocês gostaram desse vídeo, peço para vocês deixarem aí o seu joinha, tá? Se inscrever no canal para me ajudar, tá bom? E é isso aí. Obrigada, gente. Tchau.